Eu despertei. Não sabe quanto eu pedi perdão a Deus com toda a minha alma. Vai se recuperar, como disse o Rodrigo. Carlos, Daniel, por favor. Quero ver Paulina Martins. Pra que você quer ver Paulina Martins? Quero vê-la. Quero vê-la. Sabe que é a sua irmã gêmea? Hã? Irmã gêmea! Você disse Carlos Daniel? Irmã gêmea! Vai ser um golpe muito duro para você, porque o escândalo vai envolver você. Mas esse sem-vergonha tem que pagar pelo que fez. Eu tô com medo, madrinha. Medo de quê, minha filha? O Willy disse que ia me matar se eu denunciasse ele. Maldito desgraçado. Ele vai ter que me matar também. Porque sou eu que vou denunciá-lo para a polícia. Se arrume um pouco para ir comigo à delegacia. Esse infeliz não vai brincar com você tão tranquilamente. Hoje se levantou tarde, senhorita? Ah, cheguei da festa às 3 da manhã. Ainda estou com sono. Quer mais alguma coisa? Não, não, Carmela. Pode se retirar. Com licença. A bela adormecida acordou? Olha! Paola voltou mais importante do que a Lady Di. O que acontecerá agora? Paola reagiu? Paola pôde falar. Tudo teria sido diferente se soubesse que era sua irmã gêmea. Não é, Paola? Não. Rodrigo. Tudo teria sido igual. Eu